consegui fazer portanto, o primeiro lugar da arte sacra. Aqui é um trabalho, são vários trabalhos, um destes também foi para Angola. Muitos mais trabalhos que já se foram, portanto, esgotados. Muitos mais. Mas temos aqui muitos mais. E vamos andando até. Se reparar, muitas vezes, quase diariamente, quando mostra a casa da Presidência da República, onde está lá o nosso amigo Cavaco, onde ele recebe lá o pessoal, na sala dos embaixadores, aparece sempre aquele fogãozinho de salas. Há de reparar, o fogão de sala aparece aqui, e está a ver aqui, há de reparar, aparece sempre estes jarrões, onde diz jarrões, está lá estas pianhas foram feitas aqui. Portanto, o entalhador, o jogador de futebol, nunca chega a conhecer, portanto, verdadeiramente aquilo que pode chegar. Obedece a certas regras. Tem que ser à procura, portanto, a descoberta se realmente gosta disto, se gosta deste trabalho, logo de partida. Como é uma arte, exige muita capacidade de mental, de esforço e capacidade para desenho. Logo, há muitas vertentes que têm que ser, portanto, estudadas logo de começo. Os primeiros tempos, começa-se primeiro precisamente em ver de frente para frente com o artista, com o mestre, e aprende-se com ele os sete movimentos que ele dá, olhando-se para as mãos. Passado algum tempo, esse tempo serve para depois começar a fazer os primeiros desenhos, observar em mente o que é que tem em mente, o que é que quer fazer, o que é que tem a capacidade para o fazer, pegando num pequeno pedaço de madeira e colocando lá o seu desenho que pretende. Depois começa a movimentar as primeiras cavacadelas na madeira. Nós chamamos a iteradores para completos. E há aqueles que são incompletos, que vêm buscar um desenho de uma pessoa e tentam traduzir ao modo deles o que é que, pronto, o que, é que eles vão fazer aquele desenho. Como acontece com nós, quer dizer, os desenhadores de arquitetura de interiores, de designers, não sei o que, eu trabalho com muitos, eles vêm muita gente com desenhos deles, da casa deles. Só que eu tento transmitir o que é que eles querem para verdadeiramente daquele para desenho. Tento conceber aquilo que eles querem. Juntamente sempre com o seu mestre, sempre, portanto, ensinando de forma como é que há de pegar nas ferramentas, a trabalhar na mão direita, a trabalhar na mão esquerda. E o mestre está sempre em cima para o acontecimento, isto, mês, dois, três, até ele, neste caso, quando a pessoa tem a noção que já o mestre, quando tem a noção que o homem que está a aprender já consegue desenvolver para sozinho, então deixam pouco a pouco, trabalhando para sozinho. Daí nasce o novo artista. E daí eu fui selecionado, nós fizemos uns pequenos trabalhos com um mestre que nós tínhamos, que era o Sr. Manuel Silva, e demos logo um trabalho para nós executar, para vermos as capacidades. O trabalho que eu comecei, idealizei qualquer coisa com a flor do lis. Thank you.
nos meus trabalhos, eu passo assim, eu passo o coxibi assim, que é para quê? Por quando faço primeiro assim, que assim, agora pego na ferramenta para picar, a gente diz, para picar com a maceta, para ser-nos mais fácil. Isto é um formão, isto é um formãozinho, é um formão, um formão, e também pode ser, isto é de duas linhas, temos de um centímetro, e vai por aí além até por exemplo, isto também é um formão. Além disso, esta ferramenta também é feita artesanalmente, por um ferreiro, coisa que nós agora, eu só me recordo de termos um ferreiro cá a fazer isto, quando ele morrer não sei quem é que vai fazer esta ferramenta artesanal. Fazemos cá em Portugal e em qualquer sítio, a talha faz-se na pedra, faz-se nos portões, esses portões antigos, nestas portas, nestas entradas. A talha aplica-se em qualquer, fica bem em qualquer sítio que a gente queira adaptar. Só que infelizmente, como eu, há poucas pessoas e as pessoas vão falecendo e depois os novos não querem, não sei, eu estou disposto a ensinar se alguém quiser. Agora eles não aparecem, não posso fazer milagre.